Sejam bem-vindos ao sexto episódio da série do Euro 2020, do DLC Euro 2020, do PES 2020, salvo redundância, do ano em que não vai haver europeu na realidade, mas em formato virtual. Aqui o trazemos até vocês. Tem sido uma jornada e tanto. Na passada, o quinto episódio, então, frente à Dinamarca, foi um turbilhão de emoções, depois de Portugal estar quase fora deste europeu. Apareceu aos 85 minutos Nelson Semedo a fazer o empate, e depois, ainda antes do final da partida, Portugal ainda conseguiu fazer o 3-2 e consegue assim chegar aqui a esta meia-final, que vai ser em Londres, e as equipas já se preparam para entrar em campo. A Holanda, até chegar aqui, eliminou nos oitavos de final o Gales por 3-1, e depois a Inglaterra também por 3-1, resultados, uma equipa que faz a laranja mecânica a fazer muitos golos nesta fase. As equipas já entram em campo. Na equipa de Portugal, a surpresa é Mário Rui, em relação ao jogo anterior e em relação aos outros todos. É aqui uma estreia do português, jogador do Nápoles. E vamos ver no que é que resulta isto, em detrimento de Rafael Guerreiro. Vamos ouvir o hino de Portugal. Reedição do Euro 2004, quando na meia-final Portugal venceu a Holanda. Já lá vamos agora ao hino holandês. Tudo apostos para o início da partida. De um lado do Virgil van Dijk, do outro Ronaldo, são os capitães que vão tentar comandar as respectivas seleções à equipa neste duelo Wembley que se prepara para acontecer. A Holanda, que joga com Silêncio na baliza, Nathan Ake na defesa, Daley Blind, de Virgil van Dijk e Denzel Dumfries, do jogador do PSV, no meio campo com o Wijnaldum, Strootman, Frank de Jong, e no ataque com Ryan Babel, Berguis e Memphis Depay na frente de ataque. Portugal joga com Rui Patrício, João Cancelo, Pep, Rubén Dias, Mário Rui, aí está a surpresa, Rubén Neves, Pizzi, Bernardo Silva, João Félix e Cristiano Ronaldo. Rola a bola, um minuto de jogo só, criado. A Holanda, que faz muitos golos, já tivemos a oportunidade de perceber isso pela chegada até aqui, até esta meia-final, mas Portugal também faz inúmeros golos. Vamos ver como é que sai então este duelo. Para já é João Félix que tem a bola e tenta levar Portugal para a frente. É isso que faz, passa por um, mas há falta. Falta de Van Dijk. Podia ver já aqui o cartão amarelo. Não sei se o árbitro vai dar. Não vai. Vai deixar passar. Aqui a agressividade do jogador, do defesa central do Liverpool. A ir com tudo ao miúdo português. Atualmente a jogar no Atlético. Rubén Neves para marcar o livre. Bernardo Silva remata contra a defensiva da Holanda. Corta Naké. Ryan Babel vem aqui na meia esquerda. Perde a bola para João Cancelo. Ronaldo tem João Félix no meio. É isso que faz. João Félix atira e golo. Está lá dentro. É golo. 6 minutos. Golo do João Félix. 6 minutos de jogo. Primeira oportunidade de Portugal a conseguir pôr a bola na baliza logo. Entrada forte da seleção portuguesa. Está a recuperação de João Cancelo. Ronaldo a isolar Félix. Depois facilmente coloca a bola dentro da baliza. Frente a Silêncio, guarda-redes do Valência. Conhece-se bem da Liga Espanhola. E aí está um toque de habilidade e agilidade na cara do gol. João Félix não falha. E manda cumprimentos para Portugal. 7 minutos de jogo.
Portugal 1, Holanda 0. Melhor não se podia pedir neste início de partida. Reage a Holanda, vai pela direita com Strootman, perde a bola. Aliás, a bola nem chega a Strootman. Mário Rui, Ruben Neves, João Mário, João Cancelo, João Félix, combina com o Ronaldo, Bernardo, João Cancelo, pode levar perigo para a área. Ronaldo tem a bola, sai remate, mas a bola é em bater em Dali Blind e a perder força e a acabar nas mãos de Silêncio. Nathan Aké, Frank de Jong, Wijnaldum. Dava o passo longo para Ryan Babel, mas bem, João Cancelo bem posicionado a cortar a bola. Portugal controla agora o jogo na defesa. Ruben Dias, pontapé para a frente, era para Félix, mas a bola não chega. Corta a Holanda. Nathan Aké, Babel. Babel é rápido. Frank de Jong, jogador do Barcelona. Berguiz. Perde a bola com Mário Rui, mas recupera rapidamente. Berguiz novamente, aqui na direita. Vai lá, Pizzi. Não consegue roubar a bola. Ainda Berguiz. Tem Mário Rui pela frente. Passa para o Wijnaldum. Pode ser perigo para a Holanda. Strootman. Troca bem a bola à Holanda. Dumfries. Berguiz. Cruzamento. É perigoso. Confusão na área. Olha a Holanda. Grande defesa do Rui Patrício. Uma toda é pai, parece-me. Por uma bela defesa do Rui Patrício. Sai Portugal para o ataque. Mas a não conseguir, a Holanda a reagir bem ao gol sofrido. Wijnaldum não perde a bola, perde agora. Recupera Ruben Neves, joga para João Félix. Portugal tem um ataque muito rápido. Lá vai o João Ronaldo. Tem Dani Blyth pela frente, mas a não conseguir. Era Frank de Jong, aliás. Não, era Dani Blyth, sim senhor. Depois é que passou a bola para Frank de Jong. Olha a Holanda, Depay. Strootman a perder a bola. Ronaldo. João Félix. Tentava passar para Ronaldo, mas bem, Dani Blind a cortar a bola. Nathan Aké. Atenção que perde a bola, Nathan Aké. Pode ser perigo. Ronaldo está dentro da área. Cruzamento. Félix não chega de cabeça. Porque aparece Van Dijk no corte. Providencial. Wijnaldum. Depay. Mal passe de Depay. Depay aqui no centro a jogar como avançado. Sinceramente, estava mais habituado a vê-lo como extremo. Ruben Neves, pode sair bomba. Não, sai passo para Ronaldo, ainda melhor. E grande defesa de Silêncio. Que falhanço do Ronaldo. Nem é normal dele. Nem tem sido normal nestes jogos que temos vindo a transmitir aqui no canal do Salão de Jogos. Podem subscrever já agora. E ativar o sininho para estes e outros jogos. Mais séries também. Rever esta série. Tem sido jogos maravilhosos, principalmente dos oitavos para a frente. Ruben Neves, sai bomba! Aí o poste, acho que vai ao poste ainda, a bola. Vamos ver a repetição. Não sei se foi ao poste, senhor, eu não sei se Silêncio ainda não toca na bola. Remate fortíssimo. Bem, é uma bomba ao poste este remate. Não, não toca na bola. Pelo menos o árbitro não o considera assim. Sai a jogar a Holanda. Van Dijk. Dumfries. Berguiz. Strootman. Depay. Tem Berguiz aqui. É isso que faz na direita. Está a aparecer Babel no meio. Mas a bola não... Cruzamento largo, mas a bola não chegar a ele. Portou a defensiva portuguesa. Ganha lançamento para Portugal. Mário Rui. Não ter tanto fulgor ofensivo aqui pelo lado esquerdo como costuma ter com Rafael Guerreiro. Mas ainda assim é dar conta do recado, pelo menos defensivamente, Mário Rui. João Mário. João Mário mete Ronaldo. Está isolado Ronaldo. Não, decide passar para Félix e aí está o 2-0. Fantástico gol do João Félix. Grande jogada de Portugal. 2-0 aos 42 minutos. Mais um de Félix. Quero ouvir o público bem alto. É uma jogada e peras. Com João Mário a orientar ali o meio campo. Reparem bem. Félix, Ronaldo.
João Mário, Ronaldo novamente e depois um passe do outro mundo a deixar João Félix só com a baliza à frente, que também não falha. Muito bem, a equipa portuguesa nesta primeira parte. Portugal aproveita para aumentar a vantagem para 2 golos. 2-0, vantagem de 2 golos. Agora podem gerir o resultado. Olha a Holanda, vai tentar reagir, digo eu. Pelo menos a tentar fazer um golo ainda antes do intervalo, mas já vai ser difícil. É Rui Patrício que tem a bola controlada. Pepe. João Mário. Bernardo Silva. Cristiano Ronaldo. João Cacelo. João Félix. Perde a bola, João Félix. Aí está a vista de João Félix. Chegamos ao intervalo. Primeiro aos 7 minutos e depois aos 42. O jogador português a fazer o bis na meia final. Numa meia final que pode dar pela terceira vez na história uma final a Portugal. Depois de ter perdido com a Grécia em 2004. E ter vencido a França em 2016, esta vez no Euro 2020, poderá lá chegar. Está no bom caminho até agora. Sai Ronaldo na segunda parte com Ruben Neves. Sai a jogar, digamos, não sai do campo. João Mário. Foi mais forte que o adversário. Há aqui uma hipótese para o contra-ataque. Estava aqui confuso ainda há pouco e faltava-me um jogador aqui, não. Era o Bruno Fernandes. Não está cá. Está a João Mário. Vou achar aqui estranho. Mas a verdade é que Portugal está-se a dar muito bem. João Mário. Aí está ele. João Cacelo. Bernardo Silva. Faz o passo fantástico para João Mário. Perde a bola porque recupera Virgil van Dijk no corte. Muito bem. Ruben Neves. Ruben Neves tentava o passo longo, como sabe fazer, mas fora de jogo, assinalado à equipa portuguesa. Creio que era Félix que estava em posição irregular. Portugal defende nestas bolas muito, muito em cima, com defesa alta. Olha Portugal, tentava jogar bonito ao primeiro toque, não consegue, perde a bola, Depay. Berguiz, tem Depay no meio, é isso que faz. Depay está sozinho ao lado. Depay podia ter feito agora muito melhor para o bem português. Ainda bem que não fez. Está perigosíssimo, lance perigoso. Depay na cara do gol, mas vou lá sair ainda um pouco ao lado da baliza defendida por Rui Patrício. E segue nossa. Pepe. João Cancelo. Mal passo de João Cancelo. No entanto, Bernardo Silva recupera. Pizzi. Ruben Dias. Mário Rui. Agora sim, tem espaço Mário Rui. Tentava jogar para João Félix, mas corta a defensiva da Holanda. Insiste Portugal. Bernardo Silva, cruzamento. Ronaldo, cabeça. Por cima da baliza. Levar algum perigo ainda. Esta bola. Bom cruzamento do Bernardo. E depois Ronaldo a subir mais alto que o defesa holandês. Pareceu-me Danny Blind. Jogador do Ajax, 30 anos. Já passou pelo United. A não ganhar o duelo ao português. Olha a Holanda. Babel. Van Dijk na área. É verdade. Frank de Jong. Nathan Ake. Cruzamento de Nathan Ake. Olha a Holanda, é golo. É golo. Creio que foi Baba a marcar. Depay. Foi Memphis Depay. Assim é que é. Não é Baba. Mabel tem outra cor de cabelo. Aí está. Cabeceamento fortíssimo. Depois do cruzamento de Nathan Ake. Cruzamento, o grande cruzamento, também com o Ruben Dias a ver jogar.
e a não dissipar-se à bola, mas é um cruzamento muito complicado. E é um cabeceamento fortíssimo. Rui Patrício sem hipótese, está feito 2-1. Acredita ainda a Holanda. E tem todas as razões para isso. Vamos lá, Portugal, não se deixem emolecer. 62 minutos, Portugal 2, marcou João Félix, os dois. Holanda 1, marcou Depay. Mário Rui. Justamente Mário Rui. Sai um pouco largo. Recupera Frank de Jong aqui na esquerda. Pontapé para a frente, recupera João Cacete. Tenta uma intrusão no ataque. João Mário no meio. Mário Rui. João Mário está muito bem na partida. Olha o cruzamento, é perigoso. Mais um falhanço. Grande cruzamento e que perdida de Portugal. Desta vez foi João Félix. Bem João Mário a rodar o jogo para aqui, para a esquerda, para Mário Rui. Cruzamento fortíssimo. Mas depois João Félix a não conseguir acertar no momento certo na bola. E a bola acaba por sair por cima. Muito perdoar o Portugal. A máxima do futebol é que quem não marca sofre. Vamos lá ver se não nos acontece isso. Esperemos que não. Até porque estamos cada vez mais perto da final. Olha Portugal. Perde a bola. Mau passe. Wijnaldum. Depay. Van Dijk. Van Dijk já está à ponta de lança. Frank de Jong. Frank de Jong passa aqui a bola para Strootman. Tentava o cruzamento, mas mal. Já não conseguiu. Frank de Jong tinha ali outras opções. Podia ter feito melhor. É isso mesmo, Pedro. Sai Portugal no pontapé de baliza e passa a bola para João Cacelo. Foi Patrício. Mas perde. João Cacelo perde a bola. Atenção, atenção a isto. Não se pode perder isto. Mais um cruzamento. É para atirar Chico. E é por pouco que a bola não entra. É por pouco. João Cacelo tem que ter atenção a estas bolas. Tentava sair a jogar. Recupera Frank de Jong. Sem falta. Depois Babel no cruzamento e Depay a cabecear ao lado. Gritou-se golo do estádio porque pareceu. A bola ainda embateu na malha lateral. E é por pouco que a bola não entrou. Rafa Silva para o lugar de João Félix. Aos 70 minutos. Houve também uma substituição na Holanda. Para refrescar o ataque. É Portugal que tentava fazer mais um, dizia eu, mas já perdeu a bola. A Holanda está com tudo agora, nesta parte final. Algumas dificuldades para Portugal impor o seu jogo. Lá está, mais um mau passo. Desta vez foi Ruben Neves. Van Dijk. Van Dijk no meio, provoca aqui um calafrio à seleção portuguesa. Atenção, olha a confusão na área, o remate por cima da baliza. Ou defendeu o Patrício, já nem sei. Está enervadíssimo, Rui. Van Dijk a segurar a bola, passar a bola ali para a área e depois um remate a sair por cima, muito perigoso. Mais uma vez, o avançado Memphis Depay do Lyon, 26 anos de idade. Enviar a bola por cima da baliza. Bem, Portugal até agora vai aguentando. Vamos lá ver se acaba assim ou se ainda há mais desenvolvimentos. Por agora, 78 minutos. Holanda 1, Portugal 2. É isto que interessa. Entretanto, há uma falta e o árbitro a dar cartão amarelo. E há falta, claro. Foi o Wijnaldum sobre Bernardo Silva. Entretanto, sai o Wijnaldum. Também por este, como levou este cartão amarelo para não correr riscos. A laranja mecânica. Olha o João Mário. Pode sair remate, sai remate. Agarra silêncio. Foi um bom remate por parte do português João Mário. A Holanda tentou o remate para a frente para sair com a bola controlada, mas não conseguiu. Ainda assim ganha o lançamento. Entre a Proms e Cyberguiz é a última substituição da Holanda. Em Portugal entra o William Carvalho e sai Rubén Neves. Dar ali mais possância ao meio campo. Olha a Holanda. Berguiz, pontapé para a frente. Para a frente não, para a área. Na confusão. Sobra para a Holanda. É perigoso. Depay, atira. E é o gol. Já está. Não foi preciso muito. Pontapé para a área. Bola. Jogo direto. E Depay empata a partida.
aos 82 minutos, balde de água fria para Portugal. Já ninguém esperava. E é de facto as aspirações portuguesas aqui a ficarem em xeque depois deste, eu diria alívio, mas não foi bem um alívio, porque foi com intencionalidade. Uma bola bombeada para a área. Portugal ainda ganhou de cabeça, mas depois a segunda bola. João Mário a não chegar e depois Depay. A bola ainda bate no posto direito da baliza do Rui Patrício e entra aí. E agora tudo empatado. Corte no outro jogo. Entra Nelson Semedo, tal como entrou no outro jogo também. Quem sabe para decidir. O jogo com a Dinamarca foi fundamental, Nelson. Vamos ver se Portugal consegue reagir a isto antes do final da partida. Mais uma falta por parte dos holandeses. Dele Blind a levar o cartão amarelo. Defesa central. Fazer falta sobre o Ronaldo. Mas Portugal não está a fazer dos seus melhores jogos. Uma primeira parte muito bem conseguida. Marcar dois golos. Mas é livre. E já se sabe que nos livres vai Ronaldo. E já fez dois neste torneio. Pode ser que faça aqui o terceiro. Atira ao lado. Perigosíssimo. Muito perigo. Esta bola passa muito perto do poste. Não temos aqui a repetição, mas a bola a levar muito perigo. Podem visitar o salão de jogos.net para ficarem a par das informações, de mais informações sobre videojogos. E seguir as nossas redes sociais, estão aí, na descrição do vídeo. É só seguir. E já agora subscrever o canal também. E ativar o sininho, chamado sininho, para receber sempre os alertas desta e de outras séries que estamos aqui a fazer no canal para vocês. Nesta tentamos levar Portugal à conquista do Euro 2020 virtual. O verdadeiro só acontece para o ano. 87 minutos, Holanda 2, Portugal 2. Cheira a prolongamento, João Mário. Mas olha, Portugal está sozinho, 88 minutos, está sozinho Rafa Silva, acabado de entrar. Pode ser o gol. Tirou o guarda-redes da frente e gol. É Rafa Silva. Para levar os adeptos à loucura. Incrível. Arrancada fantástica. E aí está a dança. Todos festejam como se não houvesse amanhã. E é o gol que deixa Portugal na final. Importantíssima esta substituição. Aí está. Arrancada de Rafa Silva. Tira Silêncio da frente. Ganha o ângulo. Fica com a baliza escancarada e não falha. João Mário. Aqui no passe providencial. Para Rafa, que faz um trabalho fantástico. Reparem bem. Tira Silêncio da frente e depois. Pé esquerdo. Está lá dentro. 89 minutos, sei lá. E está a 90 minutos, diria. E já não vai dar hipótese. Bem, Portugal também. Temos que ser francos, está aqui com alguma sorte. Olha a Holanda, ainda acredita. Corta Nelson Semedo. Ponta para a bola daí, é isso que faz. Ronaldo com a bola. Sofre falta. E agora Portugal tem que aguentar. É exatamente. Não, ainda sai a jogar. Para Nelson Semedo, está fresco. O árbitro está a 6 minutos de compensação. Ainda há algum tempo. Portugal segura a bola. Bernardo. Atira Bernardo. Atinha ainda, mas silêncio a agarrar a bola. Será o último perigo da Holanda. E atenção. Ake. De rumo. Da Holanda. Está na área. Fora de jogo. Ou é falta? Não sei o que é que o árbitro marcou. Ah, marcou falta o árbitro sobre o William. William, amarelo para o William. Bem, será a última oportunidade para a Holanda. Esperemos que não dê nada. Ah, agarrou aqui o William. Virgil van Dijk. Ponta de lança de serviço nesta segunda parte. Depay remata. Atira. E que grande defesa de Rui Patrício. Incrível defesa do guarda-redes português. Reparem bem. Uf. Grande defesa. Festeja-se como se fosse um gol. Aqui. Ainda é canto. Ainda aparece o jogador da Holanda e está feito. Está ao final da partida. Portugal na final.
É o desespero dos jogadores holandeses. Mas não vale a pena, é mesmo Portugal que está na final. João Félix, dois golos de João Félix. Depois dois golos de Depay. E Rafa Silva entrou para decidir a partida. E acabou tudo em bem para Portugal. Será depois o último episódio? O sétimo desta jornada longa? Onde Portugal já esteve quase fora, primeiro nos quartos de final frente à Dinamarca. Esteve com um pé fora da competição, aqui esteve à beira de ir para prolongamento, mas a conseguir. A conseguir não ir. Este é o primeiro, João Félix, só 7 minutos. Depois Ronaldo quase que faz o segundo. Mas bem a defensiva da Holanda, com Dali Blind a cortar a bola. Que acaba nas mãos de Silêncio. Reagiu a Holanda. Aqui Depay para uma excelente defesa de Patrício. Um dos melhores em campo foi Patrício. Vinha Portugal para a frente novamente. Aqui é Ronaldo na cara do gol com uma grande defesa. Com os pés do guarda-redes do Valência. A defender as cores laranjas. E a não deixar que Portugal marcasse o 2-0. Depois é Ruben Neves. Creio que é a bola oposta. Aí está. Remate fortíssimo do jogador do Wolverhampton. A rematar ao poste. Ele tem um remate fortíssimo e um passe já agora. 42 minutos. João Félix, depois de uma excelente jogada, faz o 2-0. Jogada de combinação entre Ronaldo e João Mário. Ficou muito bem, João Mário. E a fazer o 2-0. Já na segunda parte, Depay reduzia aos 62 minutos. Pelo cruzamento de Ake e depois uma cabeçada sem qualquer hipótese para Patrício. O Wijnaldum ia levar o amarelo e ia sair a seguir do jogo. E depois Depay, numa jogada de insistência por parte da Holanda, faz aqui o 2-2, 83 minutos. O melhor estava guardado para o fim. Acabava de entrar Rafa Silva, ainda antes o amarelo para Dali Blind. E o livro de Ronaldo, que também não passou longe. Mas desta vez não saiu bem ao capitão português, que ficou em branco, mas isso também não interessa nada. E depois sim este homem, Rafa Silva. Na cara do gol, tira Silêncio da frente com um toque de habilidade e faz o 3-2, que coloca Portugal na final deste Euro 2020 virtual. Mais uma vez, excelente toque para colocar Portugal na final. Ainda com alguma confusão no fim, o William leva amarelo e na sequência deste amarelo do livro Rui Patrício, com todo o coração, a defender esta bola. E que defesa. Mais um belo livro de Depay. Depois ainda foi canto, mas sinceramente já não havia nada a fazer. Portugal está na final. Vamos só ver contra quem é essa final. A outra meia-final entre a Ucrânia e a Itália. Que acabou... entre a Ucrânia e a Noruega, assim é que é, que acabou com a vitória da Ucrânia por 1-0, ou seja, Portugal-Ucrânia será o nosso último episódio e a final do Euro 2020. Fiquem bem, até lá.